Fala, meus amigos, tudo beleza? Como que vocês estão? Há quanto tempo? Como que vocês podem ver, hoje eu estou de carro. Cadê a moto? O tempo anda curto e eu estou devendo um vídeo, principalmente o vídeo da expedição Machu Picchu, e até agora eu não consegui entregar nada para vocês. Mas eu juro para vocês que eu já estou fazendo as edições e logo logo vai estar na mão. Vou postar o primeiro vídeo, se Deus quiser. Vai ser essa semana ainda, sábado de preferência. Eu tô postando esse vídeo porque na verdade eu vou me propor agora a fazer... Vou dar uma paradinha aqui pra ficar mais fácil eu conversar com vocês. Eu tô postando esse vídeo hoje porque eu vou me propor a postar dois vídeos por semana, um na quarta-feira e um no sábado. Sendo que na quarta-feira é para assuntos aleatórios, responder perguntas de vocês que assistem meus vídeos no YouTube ou me acompanham no Instagram ou no Facebook ou algo assim. Mas as perguntas que você me manda eu respondo, e eu tenho muita pergunta que vocês fizeram e eu tô na dívida aí para responder. Uma delas é sobre o custo de viagem, questão de programação, quanto gasta uma viagem dessa, quanto custa e tudo mais. Então eu decidi hoje falar um pouquinho disso com vocês. Mas assim, eu não tenho uma planilha para mostrar para vocês, tá? Muita gente pergunta: você tem planilha das viagens que você faz, de programação? E a resposta é não, eu não tenho. Eu até faço um planejamento. O que eu faço é um planejamento inicial para minhas viagens. Em todas as viagens eu faço um planejamento, de um levantamento de custo. Mas como que eu sempre faço essas viagens, geralmente duram geralmente o mesmo tempo, que são 30 dias que eu gosto de viajar. Eu já sei quanto que isso vai me custar. Então já tem uma base, mais ou menos. Então vou explicar para vocês qual é o cálculo que eu faço desse custo para a viagem, e se isso dá certo ou não. Talvez sirva para alguns, talvez para outros não. Tem pessoas que são mais metódicas, então querem colocar tudo na planilha, e quando viajam e vão colocando tudo na planilha, então sabe exatamente quanto que gastou de combustível, quanto que gastou com hospedagem, quanto que gastou com alimentação e até com passeios ou com coisas aleatórias, presente, tal, essas coisas. E eu não sou esse tipo de pessoa, porque eu esqueço às vezes até meu nome. Pra quem me conhece sabe, então imagine eu lembrar toda vez que eu parar pra abastecer, lembrar de anotar o tanto de gasolina, tanto o que eu almocei hoje, quanto que eu gastei. Eu não lembro dessas coisas. E também, eu particularmente, eu nem acho que seja necessário. Para alguns vão discordar de mim, e para outros que são um pouco mais desorganizados como eu, concordo comigo. Mas o que que eu faço? Vamos supor, que nem eu vou dar o exemplo da minha viagem para Machu Picchu, tá? Que é a mais recente e que vocês vão começar a acompanhar agora daqui para frente. Que foi? Todo o cálculo de rota que eu fiz deu mais ou menos 12 mil quilômetros. Então o cálculo que eu faço é o seguinte: qual a distância que eu vou percorrer? Quantos dias eu vou ficar viajando? Quanto tempo vai durar essa viagem, tá? E qual é a forma que eu me proponho a viajar, tá? Então, eu já sei que são 12 mil quilômetros, então vamos começar pela gasolina, tá? Pela gasolina, então eu calculo, a minha moto faz 16 quilômetros por litro, tá? Então eu calculo aí quantos, 12 mil quilômetros, eu calculo quantos litros eu usarei, a quilometragem total, e me baseio, eu faço uma média de R$ 5 o litro do combustível, tá? E com esse total
vamos supor, eu não vou dar um valor exato, porque primeiro que eu não estou com calculadora aqui para fazer a conta e nem tinha feito esse cálculo antes, mas é só para dar o um exemplo para vocês, tá? Então vamos supor que nesses 12 mil quilômetros, nessa minha viagem para Machu Picchu, que vai ter uns 12 mil quilômetros, eu vou gastar 4 mil de combustível, tá? Uma média, um exemplo, tá? 4 mil, pronto, eu vou lá, anoto 4 mil de combustível, tá? Aí é hospedagem. Como eu vou me hospedar? Em que tipo de hospedagem? Que tipo de hospedagem eu vou usar? Se é hotel, se é hostel, se é Airbnb, o que que é? Se eu vou dormir, se eu vou acampar, se eu vou dormir em casa de amigo. Então, o que que eu faço? Eu faço um cálculo baixo, tá? Porque uns dias eu não vou usar, tem outros dias eu vou usar um pouco mais. Então eu faço um cálculo aí de mais ou menos R$ 50 por dia. Aí vocês vão me perguntar, falar assim, pô, mas só R$ 50? Quem se hospeda com R$ 50? Eu, porque eu prefiro, quando eu estou viajando, eu prefiro, se eu não estou acampando, que a minha preferência é acampar, então na maioria das vezes nas minhas viagens eu acampo. Então quando eu acampo, eu não gasto dinheiro com hospedagem. Então, e quando eu me hospedo, eu gosto de ficar em hostel, porque outra hora a gente entra nesse assunto, por que que eu gosto de ficar em hostel? Mas aí o custo já é muito baixo. Às vezes eu gasto R$ 30 para passar uma noite em hostel, às vezes nem isso, entendeu? Depende muito do lugar que você esteja. Então, mas geralmente é R$ 30, já fiquei em lugar de R$ 20 a noite. E às vezes até com você paga R$ 30 ainda tem o café da manhã, entendeu? Então eu coloco um cálculo de 50, porque às vezes eu vou me hospedar num lugar mais caro, que eu vou pagar uns 80, R$ 100, e a maioria dos dias eu vou ficar num lugar mais barato, às vezes eu nem eu e às vezes também eu vou acampar e não vou gastar nada. Então aí eu calculo aí os R$ 50 vezes 30 dias, que é o período que eu vou estar viajando. Então aí já são R$ 1.500. Esses aí eu já sei o cálculo, o combustível, que já são 4 mil que eu ia gastar de combustível, e mais 1.500 de hospedagem. Já são aí 5.500. Você já pode deixar reservado, pronto. Agora vamos para a alimentação. Quanto que você gasta para se alimentar por dia? Eu, pessoalmente, quando estou viajando, é uma coisa também que é muito aleatória. Eu não sei te falar especificamente quanto que eu gasto, porque às vezes, como que eu levo comida, eu faço minha própria comida na maioria das vezes, e geralmente eu prefiro não almoçar, porque eu não gosto de almoçar quando estou viajando, porque eu sinto sono enquanto estou pilotando. Então, isso quando eu como, tá? E eu prefiro não comer. Então eu tomo um café da manhã e janto. Durante o dia eu como alguma coisa, uma barra de cereal no máximo, assim, e eu prefiro não comer. Quando só bebo água, como uma barrinha de cereal, um chocolatezinho e só. Isso me mantém vivo. Com fome, mas vivo. Então eu faço um cálculo aí diário de alimentação também de R$ 50. Por quê? Porque vamos supor que eu já me hospedei, então tenho direito a café da manhã. Então não preciso pagar o café da manhã. Aí eu tenho o almoço e a janta. Então eu me proponho a gastar entre 25 a R$ 30. Então eu prefiro, eu deixo 25, que é o gasto R$ 25 de almoço, 25 da janta, tá? Mas isso é para pessoas econômicas que não tem muita frescura, que comem em qualquer lugar. Tipo, não, também não precisa ser em qualquer lugar, mas 25 dá para você encontrar um lugar para você comer, tá? Aqui no Brasil, em São Paulo, você encontra. Às vezes você vai almoçar, você paga R$ 18, R$ 20. Tem gente que gosta de lugar cheio que vai gastar R$ 100 num prato de comida. Não é o meu estilo. Então, quando estou viajando, é um modo econômico. Então, eu gasto pouco. Então, eu coloco R$ 50 por dia. Já são R$ 50 por dia.
vezes os 30 dias são mais R$ 1.500. Eu já tinha gastado aí com combustível e hospedagem R$ 5.500, com mais R$ 1.500 de alimentação, já foi aí para 7 mil. Fechou. A minha conta é essa. E aí você fala assim: ah, mas e questão de passeio e outras coisas? Eu não coloco na minha conta para viagem, tá? Porque eu acho que é uma coisa que eu posso fazer, eu posso não fazer. É, e não tem como você calcular, porque às vezes vocês não sabem o ingresso. Às vezes, quem já conhece, já sabe para onde que vai ou para onde o que quer ver, pode calcular, mas eu não gosto de calcular. E o que eu faço? Eu levo um pouquinho de dinheiro a mais para fazer o passeio, tá? E também eu levo um cartão de crédito para emergência, para coisas de emergência. Mas uma coisa que eu tenho que falar para vocês, que eu nunca gasto tudo isso. Porque eu tô colocando para vocês aqui que eu gasto 30 dias de alimentação, os R$ 50 por dia, gasto 1.500 de alimentação. Eu não gasto porque eu faço minha própria comida, então eu economizo muito. Entendeu? Economizo muito. Eu não gasto 1.500 em 30 dias de viagem com alimentação. Às vezes eu posso fazer eu ir no lugar, comer, pagar um pouco mais caro, posso logo na noite para relaxar, tomar um vinho, comprar cerveja, tal, essas coisas. Então você gasta mais. Mas uma coisa compensa a outra. Mas eu geralmente faço sempre a minha comida, principalmente quando eu chego, eu em algum lugar, eu gosto de fazer meu arrozinho, meu feijãozinho, minha carne. Eu adoro cozinhar, principalmente no camping. Café da manhã, quando eu tô acampando também, eu faço meu café da manhã, faço meu cafezinho, compro um biscoitinho e é o que eu como. E questão de hospedagem, eu também economizo muito. Como eu disse, a maioria das vezes eu acampo, e quando eu acampo eu não gasto nada com hospedagem. Aí você fala assim: ah, mas você paga camping. Não, eu não pago. Dificilmente, eu acho que na minha viagem, eu acho que somente 2 vezes eu fui em camping pago. O resto foi tudo camping selvagem. 2 vezes, 2 ou 3 vezes, em todas as minhas viagens. Foi camping pago umas 3 vezes. O resto foi tudo camping selvagem. Então eu não pago pra acampar. Então você economiza hospedagem, entendeu? Então é uma coisa que vai sair muito mais barata. Aí quem fala assim: ah, mas não é possível viajar com pouco dinheiro. É possível, pelo menos eu acho, desse jeito que você viaja economizando, entendeu? Você consegue viajar com pouco. Eu viajo com pouco. Entendeu? Aí você fala assim: ah, eu não tenho 7 mil para viajar. É o que eu gasto, né? Que eu gastei nessa viagem. Gastei um pouquinho mais porque teve o problema da moto e tal. Mas também compensou porque eu acampei. Então, como eu disse, eu economizei. E eu cortei, não, cortei um pouco da distância porque eu não pude ir para Lima. Então, eu entrei logo no Brasil. Dormi na casa de algumas pessoas. Então eu economizei e acabou uma coisa compensando a outra. Então, nas minhas contas, eu gastei uns 7 mil nessa viagem. E é isso daí. E falou assim: ah, pra quem. O que eu ia falar anteriormente? Falou assim: ah, bem, eu não tenho 7 mil pra viajar. Eu tenho 5 mil. Mas então aí você escolhe um lugar que você consiga viajar com 5 mil. Não dá pra ir pra Machu Picchu. Então vai pro Atacama. Ah, mas eu quero ir para Machu Picchu. Então eu viajo com 30 dias. Então diminua o seu tempo de viagem, que você vai diminuir o valor de hospedagem, o valor de comida, entendeu? De quilometragem vai ser muito difícil, mas você diminui se você quer ir pro mesmo lugar. Mas você pode diminuir o tempo de viagem, também o local. Você consegue viajar, fazer uma puta de uma viagem para um lugar mais perto, com menor quilometragem, vai gastar menos combustível, com menos dias, vai gastar menos com alimentação e hospedagem. Então é isso. O recado que eu tinha dado para vocês. Então, infelizmente, eu não tenho uma planilha como todo mundo me pede, como que muitas pessoas que viajam faz, que são mais organizadas do que eu. Então é isso, meus amigos. Prometo em tentar postar o vídeo sábado agora do primeiro episódio. Eu tô trabalhando demais para você ver. Eu tô aqui no Autódromo de Interlagos,
trabalhando, fazendo o Lollapalooza, e tive que gravar esse vídeo aqui dentro do carro para vocês, porque eu tô sem tempo. Tô saindo muito cedo, chegando muito tarde, é complicado. Mas eu sei que vocês vão me perdoar. Um abraço, meus amigos, um beijo no coração de todos vocês e não esqueça de curtir esse vídeo, de compartilhar com os amigos e dar aquele like maneiro. Um abraço.